mais uma coisa. Nada de... Ok, olhem todos para a frente. O relógio não para, por isso não há tempo para brincadeiras. O comboio do ouro do Toothpick já está em movimento. E com o uso da nossa carrinha é praticamente impossível travá-lo. Felizmente, o Tennessee conseguiu desviar a rota do comboio, o que nos dá a oportunidade de que precisamos para o apanhar. Primeiro, Mary, vais recuperar a carrinha. Encontra-se na parte de trás do comboio e está a ser usada como se fosse um propulsor. Vais precisar de todas as tuas capacidades de luta só para chegar até ela. O problema é que está protegida com um conjunto de fechaduras magnéticas especiais que só conseguem ser partidas por alguém com a tua força imensa. Quando a carrinha estiver livre, vais poder alcançar o comboio e apanhar cada um de nós à medida que terminarmos as nossas tarefas. Carmelita, eu e tu tratamos do próximo conjunto de carruagens. Tens de usar a tua pontaria inigualável para me dar cobertura enquanto avançamos. Não vai ser fácil. Há guardas por todo o lado e vão disparar contra nós. O nosso objetivo é alcançar um terminal informático localizado a meio do comboio, onde vou piratear um bocadinho. Como já sabemos, o Toothpick não suporta frequências agudas, sobretudo apitos. Por isso, vou desviar o sistema de controle dos apitos de vapor da locomotiva. Algo me diz que vai dar jeito quando finalmente o alcançarmos. Sly e Tennessee, vocês estão a seguir. Para garantir que impedimos o Toothpick, temos de controlar todas as possíveis rotas de fuga. Por isso, Sly, tu ficas com o telhado do comboio. Tennessee, tu controlas as carruagens onde deve estar o teu ouro, que vamos recuperar. Mas a tua pontaria vai certamente ser posta à prova. Devem chegar à locomotiva mais ou menos ao mesmo tempo, onde poderão derrotar o Toothpick. O resto do grupo vai ter convosco na carrinha. Uma última coisa, não se esqueçam que somos uma equipa e só assim é que vamos ser capazes de fazer isto. Todos têm de executar a sua parte do plano na perfeição. Se queremos recuperar a carrinha, roubar o ouro e travar o Toothpick. Agora, vamos embora! Aqueles apitos num instante.
ajuda. Está ansioso por disparar. Certeza que este assalto vai ficar para a história. Agora é que o Toothpick vai pagar por ter roubado o ouro que me pertencia. Eu acho que me posso reformar depois disto. Amigo!
carros ainda estável. É isso, Barry. Vem ao papá. Ok, Tennessee. Escolhemos o resto quando pararmos o comboio. Estás quase lá. Agora é que o Toothpick vai pagar por ter roubado o ouro que me pertencia. Vou tirar aquele sorriso parvo da cara do Toothpick. Não vais ter comigo para poderes receber o teu castigo como um homem, xerife. Maldito sejas! Tennessee Kid Cooper! Vou trancar com o buraco mais fundo e escuro que encontrar e vou deitar fora a chave! Desiste, Toothpick! A tua sorte acabou e tu estás eliminado! Oh, a sério? A minha arma! Não! Obrigado, Kid! Le Paradox manda cumprimentos! Adiós, idiota! Calma, amigo. Eu trato disto. Agora acabou, Cooper! Usa o fato de prisioneiro, Sly! Adeus com os meses, Sly! Talvez devas falar menos e contar mais. Quem ativou os apitos? Tenho de esquivar-me desta bola destruidora. Vai, cuidado com esses ruídos do vento. Cooper, não devias ter feito isso! Posso deixá-los magar-me? Solta por cima dos remoinhos de vento, Sly! Tenho de esquivar-me destes remoinhos! Tenho de esquivar-me desta bola destruidora. Tenta saltar por cima dos remoinhos de vento. É impossível saltar por cima destes remoinhos. Vou ter de evitá-los. Parece que esta é a nossa paragem. Sly, temos um grande problema!
Acho que já resolvi esse problema, Bentley. Não, Sly, o comboio vai em direção a uma ponte destruída. Então isso não fazia parte do plano? Sly, tem que sair desse comboio. Solta para a carrinha. Barry, trava depressa! Os travões não funcionam e não consigo desativar os propulsores. O quê? Seus idiotas, chamam isto um plano? Eu sabia que isto era uma má ideia. Eu sabia que devia ter voltado para Paris. Não acredito que isto vai acabar desta maneira. Mas que raios estão eles a fazer? Estava eu a pensar onde teria de parar o outro. Bentley! Desculpa, Barry. Isto tem de resultar. Ei, esse é o meu claro. Ou tudo ou nada. Quando a carrinha caía pela ravina, senti que estávamos em câmara lenta. A ideia de que as nossas aventuras tinham acabado passou-me pela cabeça enquanto me preparava para o embate. Depois, em desespero, o Bentley agarrou no que tinha mais à mão. O colar fóssil australiano do Murray. E usou-o na máquina do tempo. Ele salvou-nos a vida. Mas agora não sabíamos para onde íamos. Agarrámo-nos com força enquanto a carrinha era sugada pelo buraco do tempo, às voltas como uma rolha de cortiça no céu. Onde será que íamos parar? E mais importante, quando?